Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a bênção e a graça de Deus esteja sobre cada um de nós que somos presenteados com mais um dia de vida. Né? Ao despertar em mais um novo dia, hoje, terça-feira, dia 21 de março, temos que trazer esta alegria, né? Mais um dia de vida que Deus nos concede, que seja um dia de muitas realizações, né? Um dia que você vai poder aí vivê-lo de uma maneira plena. O Evangelho de hoje é de São João, capítulo 5, versículos de 1 a 16. Houve uma festa dos judeus e Jesus foi a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos chamada Betesda, em hebraico. Muitos doentes ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos. De fato, um anjo descia de vez em quando e movimentava a água da piscina. E o primeiro doente que aí entrasse, depois de borbulhar da água, ficava curado de qualquer doença que tivesse. Aí se encontrava um homem que estava doente, havia 38 anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: Queres ficar curado? O doente respondeu: Senhor, não tenho ninguém que me coloque. Perdão. Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando estou chegando, outro entra na minha frente. Jesus disse: Levanta-te, pega a tua cama e anda. No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou sua cama e começou a andar. Ora, esse dia era um sábado. Por isso os judeus disseram ao homem que tinha sido curado: É sábado, não te é permitido carregar tua cama. Ele respondeu-lhes: Aquele que me curou disse: Pega a tua cama e anda. Então lhe perguntaram: Quem é que te disse: Pega a tua cama e anda? O homem que tinha sido curado não sabia quem fora, pois Jesus se tinha afastado da multidão que se encontrava naquele lugar. Mais tarde, Jesus encontrou o homem no templo e lhe disse: Eis que estás curado, não voltes a pecar, para que não te aconteça coisa pior. Então o homem saiu e contou aos judeus que tinha sido Jesus quem o havia curado. Por isso, os judeus começaram a perseguir Jesus, porque fazia tais coisas em dia de sábado. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Jesus continua não respeitando as regras, né? Então, vocês veem o quantas situações é apresentada Jesus ali infringindo a lei que se existia de que não podia haver fazer nada no sábado. Então, mais uma cura, mais um milagre que Jesus faz no sábado. E a impressão que me dá é que Jesus faz isso para poder provar para nós mesmos o quanto, como que eu posso dizer, o quanto que o nosso coração é duro. Porque ao invés daquelas pessoas se alegrarem com o milagre que Jesus fez, aquelas pessoas estavam ali, né, brigando, sei lá, revoltadas com Jesus. Né? Que triste. Que triste a gente ver essa situação, né? Eu fiquei muito pensando nisso. Como que é difícil a gente olhar para o bem que o outro está fazendo. O bem que o outro faz quando me incomoda, tem algo de errado comigo. E é isso que você tem que pensar. Se o outro está fazendo algo de bom e te incomoda, tem algo de errado em você. Né? A inveja, infelizmente muitas pessoas têm essa inveja e eu sei que assim, essa palavra vem mostrar isso, né? Você vê, primeiro, aquelas pessoas
elas tiveram a oportunidade de possibilitar a cura daquele homem em qualquer outro dia. Porque o anjo sempre descia ali, né? Como ele fala, que o anjo descia de tempos em tempos sobre a água, mas quando ele estava chegando, o outro entrava na frente, ou seja, ninguém levava aquele homem até lá. Ele ia se arrastando, ou ele não tinha... Então, aquelas outras pessoas não fizeram nada por aquele homem. Quando Jesus vem e faz, Jesus é criticado. Não é? E às vezes aqueles que vão criticar quem está fazendo bem é aquele que não está fazendo nada. Jesus, ele deixa de fazer, ele continua. Por isso eu falo para você também, que às vezes é criticado por estar fazendo e outros estão, né, ali apontando como ruim. Não deixe de fazer. Jesus sabia que ele estava fazendo o correto. Você sabe que você está fazendo também o que é correto. E na vida a gente vai ter que lidar com essas, né, com essas outras pessoas que vão ali só se colocar nesta condição de julgar, de condenar, né, de defamar. E ali eu sei que o milagre aconteceu, Jesus fala para ele, não voltes a pecar, para que não te aconteça coisa pior. E é interessante porque essa parte que Jesus fala, não voltes a pecar, é uma parte que a partir do momento que eu consigo entrar no caminho de Deus, consigo a graça, ali eu preciso também ter uma nova atitude, um novo agir. Não é só naquele momento, né? Então, é esse entendimento. E ficou muito forte em mim em algumas situações onde pessoas que foram curadas, depois elas viveram um afastamento de Deus. E eu falo, nossa, mas por quê? Bebeu da fonte, recebeu um grande milagre e se afastou. É essa passagem, olha, não voltes a pecar para que não te aconteça coisas pior. Coisa pior. Não voltes, né? Não se afaste de Deus, para que o pior não aconteça. Então é um pedido para cada um de nós, ó, se mantenha na graça, se mantenha em estado de graça. Então vamos pedir a bênção de Deus nesta terça-feira e que a gente possa sempre enxergar esse Jesus que está sempre passando pela nossa vida e realizando grandes curas na nossa história. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.